Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou Gustavo Góes, sejam todos bem-vindos ao canal Phalaenopsis Mania, um canal sempre com muitas dicas para vocês aí, né? Para que vocês tenham sucesso nos seus cultivos de Phalaenopsis, tá? Um canal voltado somente para o cultivo de Phalaenopsis, que é um diferencial aqui do meu canal. Estou aqui há bastante tempo mostrando experiências, dica de cultivos e plantas lindíssimas para vocês aí. E eu mostro tudo que eu faço aqui, tudo que eu uso, como é que eu adubo, como que eu rego, como que o meu orquidário, tudo eu vou mostrando para vocês. Muita floração, porque é a época que as Phalaenopsis vão abrir as suas artes florais, porque agora é a primavera e tá todo mundo com haste e todo mundo abrindo. Olha só que lindo. Eu aglomerei as plantas que estavam com haste e as que estavam sem haste, eu separei, ó. Nem separei tudo, porque né, tem mais planta ali com haste, também com haste. Só que eu aglomerei aqui, ó. E aí a gente vai ver a quantidade de florações que tem para abrir aqui, ó. Algumas foram plantas que eu peguei para recuperar. Então, ó, que essa tá saindo haste aqui embaixo. Só que aqui em cima a gente vai já descobrir qual que é a floração dessa menina. E pelo jeito eu tô vendo que ela é bem bonita, ó. Porque o botão é bem pintalgado. E ela vai ser bem bonita. E muitas artes aqui. Olha como saiu essa florada. Coisa muito maravilhosa. Uma planta lindíssima. Com certeza também foi uma planta que eu trouxe para recuperar. Porque eu não me lembro de ter comprado essa flor. Aqui uma marshmallow. Trouxe também esses dias, ó. Até com... acho que era uma cochonilha que tinha ali. Então tá na hora de passar o evidência mais uma vez. Olha que linda aqui. Abrindo floração. Olha aqui, que show dessa branca. E aqui embaixo uns botões roxos. Vamos ver o que planta que vai sair. Olha aqui. Coisa mais linda. Eu amo muito essa planta. Eu tenho umas 30 dessa. Olha aí que... pra cá, o vídeo não vai ser só de floração não, tá? O vídeo vai ser também de replante. Eu vou replantar uma planta lá do orquidário Hortolândia, tá? Uma das babies, porque ela me mandou na caixa e algumas flores passaram. Então essas plantas eu já vou estar fazendo o replante aí, tá? Olha essa daqui, que bonita. Maravilhosa. Essa é uma grásia. Mais brancas, aqui são uma range de brancas, ó. Não, às vezes eu faço replantes e eu não faço vídeo, tá? Que é no meu dia a dia, que eu tô estressado, então eu vou em alguma loja, nota que é tudo plantas se recuperando, ó. Eu vou em uma loja, pego plantas baratinhas e vou fazendo arranjos aí, e com o tempo a gente vai vendo, é, ó, tá vendo? Nota que as hastes estão tudo já velhas, mas aí estão saindo florações, tá? Olha, e que encanto isso daqui, gente, abrindo aqui a floração. Vou focar aqui, olha que linda. Abortou um botãozinho aqui, mas não tem problema. Essa haste vai ficar lindíssima quando todas essas flores abrirem. Eu não vou mostrar o meu orquidário todo florido não, porque depois eu, no domingo eu gravo o vídeo mostrando todas as minhas flores, tá? Mas tem uma que tá abrindo aqui, que tá gritando pra sair no vídeo e eu vou mostrar pra vocês. Nota que foi a primeira flor que abriu, ó. É uma Big Leap. Eu acho que essa aqui é uma Phalaenopsis, deixa eu ver, não me recordo o nome, mas tá lindíssimo. Olha o tanto de botão que tem para abrir, é esse cacho, olha a grossura, quase a grossura do meu dedo, a grossura dessa haste floral. Gente, isso é adubação, tá? Adubação toda semana, proteção nas folhas, tá? Você tem aí, olha a grossura aqui da haste, ó. E você tem aí uma floração lindíssima, uma planta bem cuidada. Olha pra cá. Coisa linda. Eu tenho muitas plantas rosas, então eu tô intercalando para que fique mesclado as cores. Gente, ah não, é diferente. Essa aqui é minha, ó. Tô achando que era igual aquela. Olha o tanto de haste aqui, ó. Um mar de hastes para abrir, ó. No mar mesmo, ó. Se você for olhar, tudo com haste, ó.
E às vezes vocês acreditam que eu recebo comentários que as minhas plantas são tudo feias, que eu não sei cultivar Phalaenopsis, que as minhas plantas morrem. Você acha que todo dia eu vou no mercado e compro esse tanto de flor, né? Porque esse tanto de planta. Porque se as minhas plantas morrem direto, olha aqui o tanto. Então, às vezes eu nem rebato, porque é melhor eu mostrar, porque uma imagem vale mais que mil palavras. E mil plantas vale mais do que mil palavras. Gente, olha essa vermelha. Muito, muito bonitas. Muito bonitas mesmo. Olha que linda. Olha ali. Africa Queen. Aqui é a Yukidian Chocolate. Eu quero muito mostrar essa floração para vocês. Tô esperando muito essa planta. Eu ganhei duas de presente. E ela tava com as folhas ruins. Mas eu dei uma recuperada nela. Deixa eu ver qual é a flor, a folha. Ó. Ela tá até uma planta não muito bonita, mas ela vai se recuperar. Olha essa aqui, essa Asian Coral. Abrindo também os botões, ó. Essa amarelinha que eu ganhei da Dona Marli. Fiz o replante, ela nem sentiu. A belíssima Magic Art ali. Isso aqui, gente. E aqui uma Surface Song abrindo. Também sua artezinha floral. E pra cá um show dos nossos. Tem muitas outras falas aqui, ó. Vocês podem ver, ó. Tem muitas outras que eu não vou mostrar agora, porque eu vou mostrar no domingo, tá? As flores. E também nos outros dias que estão abrindo aí. Não é um vídeo para mostrar florações, tá, gente? É um vídeo para mostrar um replante lá do Orquidário Hortolândia, tá? Então vamos para cá. Hoje eu vou replantar essa menina aqui, ó, a New Life, que veio lá do Orquidário Hortolândia. Interessados, o telefone do Orquidário Hortolândia vai estar no meu primeiro comentário fixado, tá? Lá no onde local, no vídeo que você vai para deixar o seu comentário, você sobe e o primeiro comentário que vai aparecer é o telefone da Leonice, tá? Para que você possa entrar em contato e comprar a sua Phalaenopsis New Life lá no Orquidário Hortolândia. E ela te manda um catálogo. E aí você vai ter acesso a diversas plantas baby, principalmente as Phalaenopsis baby de lá, que são um arraso, um escândalo de lindas. E eu te deixo aqui o telefone para você entrar em contato com a Leonice, para você ver que plantas lindas ela tem lá. De pronto, eu já estou aqui agradecendo a Leonice mais uma vez por ter me mandado uma caixa, né? Tem uma caixa aqui que a gente vai fazer replante. Então a gente vai intercalando os vídeos e fazendo replante e sempre aí divulgando o orquidário dela, porque as plantas são realmente bem bonitas, né? É, outra coisa que eu quero falar. A Leonice, ela tem passado, esses dias passaram com problemas de saúde. Então a todo mundo que tem fé, que está mais chegado perto de Deus, quando fizer essas orações, faça orações pela vida da Leonice, que é uma pessoa muito simpática, uma pessoa muito agradável, muito correta, e a gente tem que também ter esse ato de solidariedade pelas pessoas que a gente gosta. Então, nas suas orações, orem por ela, orem pela mãezinha dela também, que está doente. Então, a gente vai aí levando boas vibrações, orações, pedindo para Deus entrar com saúde, providência, prosperidade, alegria, felicidade, tanto na vida da Leonice, como na vida de todo mundo aqui do canal, tá? Então você que faz as suas orações, interceda aí pela vida da Leonice, porque a gente sabe que problemas de saúde, a gente, quando a gente passa, é muito ruim, né? Então, toda ajuda que a gente tem, a gente não pode estar na casa da pessoa ajudando presencialmente, mas a sua oração, as suas palavras, eu sei que certamente chegarão ao coração de Deus, e Deus pode abençoar muito a vida daqueles que a gente intercede, tá? Aquelas pessoas que a gente intercede com o coração, Deus está ali sempre de prontidão para cuidar de cada um de nós, tá? Então, ó, vamos fazer esse replante. Vocês sabem que as minhas plantas estão na semi-hidroponia. Ah, Gustavo, é uma coisa que só serve na semi-hidroponia? Não. O seu cultivo dando certo é o que importa, tá? Eu gosto das minhas na semi-hidroponia. Já cultivei no barro,
Já cultivei em vaso preto, agora eu tô cultivando no vaso plástico e na semi-hidroponia. Então, a gente, é um meio de cultivo que eu gosto bastante, tá? Eu tenho aprendido bastante aí com seguidores do canal, com outros canais, e tem dado muito certo para todo mundo e tem dado muito certo para mim também, tá? O meu cultivo na semi-hidroponia, ele é novo, mas as minhas plantas não sentiram, algumas já começaram o enraizamento. Então, tá dando super certo pra mim, tá? A gente vai começar tirando a planta aqui, ó, do substrato. Eu vou manter a floração. Ó, vou só apertar aqui, ó. Você pode, ó, é bom você replantar quando essas raízes aéreas aqui, ó, já estão aparecendo. Então, essa já veio com raiz aérea. E essa, se eu não fizer o replante, ela vai murchar porque ela veio na caixa, tá? Então, quando você compra no mercado, já é diferente. Você pode deixar meses na sua casa aí, com a mesma floração. Eu vou deixar essa com floração. Se eu perceber que a planta não está indo bem, aí sim eu faço, eu corto as hastes, tá? Mas eu vou permanecer com essas hastes aí. A semi-hidroponia, aqui um buraco, ó. Eu sempre faço dois, porque se um entupir, vai ter o outro para poder sair a água. Argila expandida. Por que argila expandida? Porque a argila expandida é como se fosse um esfagno. Ela vai entrar em contato aqui com a água, ó. Ela vai entrar aqui em contato com a água. Acho que vocês não estão me vendo, né? Ela vai entrar em contato com a água e ela vai sugar a água. Ela vai sugar essa água aqui. É, uma vai passando umidade para a outra e ela vai sugar a água até a raiz. Então, não deixa a raiz tocar na água, mas deixa a raiz próxima da água. Tá vendo, ó? Eu deixo a raiz próxima da água. O replante fica super lindo, tá? O vaso, ele é bonito. O replante fica super lindo. Então, aqui eu completo, ó, com a argila expandida. Por quê? Porque ela vai trazer a umidade para as raízes que estão na parte de cima, tá? Você pode fazer esse processozinho também com o esfagno. Mas o esfagno na semi-hidroponia, ele não é bom. Ele, com pouquíssimo tempo, ele já estraga. E ele pode, e ele muda o pH da água da semi-hidroponia. Então, acaba trazendo muita acidez para o substrato. Ó. Eu não completei até em cima, porque a planta tem que ficar presa. Então, agora eu venho com pedra brita, que é a parte que vai segurar a minha planta. Tá? Existe toda uma etapa. A argila expandida. E agora eu venho com a pedra brita, para a pedra brita poder segurar a minha planta, porque a planta não enraiza se estiver bamba. E a argila expandida não consegue segurar, não consegue prender a planta no vaso, tá? A raiz aérea eu vou deixar para fora, porque isso certifica que a minha planta não vai morrer, porque ela já tinha um enraizamento. Então, aqui, ó, agora eu venho só arrumando a questão das minhas hastes florais. Dá uma arrumada aqui, ó, porque quando a gente troca o cultivo delas, as hastes florais vão para um lado, vão para o outro, porque a gente tirou a segurança que tinha dessas varetinhas aqui. Então, agora eu vou reposicionar as varetinhas mais aqui para o centro, ó, para ficarem bem presinhas, tá vendo? Aí, agora, eu vou reposicionar as hastes, tutorando elas mais uma vez. Eu faço vídeo de replante porque muita gente gosta de ver e me pergunta muito. Mas eu tenho, o replante é todo igual, tá? Eu tenho muitos replantes. Alguns outros vídeos eu tô fazendo, como é que é? Não vou juntar não, né? Alguns outros vídeos eu tô fazendo arranjos e tudo mais. Mas a maioria das vezes é o mesmo replante, ó. Olha como ficou bonita. Acabei de replantar. Lógico que tá falhado, algumas flores caíram. Mas o replante fica super lindo, ó. Agora, o que que eu faço aqui? Eu vou colocar água suficiente, ó, para que eu possa lavar todo o substrato, ó. Porque se você ver, a água sai suja, ó. Por mais que a gente lave, a água ainda sai suja, ó. Agora a água já está limpando. Aí eu vou fazer mais um enxague, ó, para que a água saia, fique extremamente limpa ali dentro do
do recipiente da semi-hidroponia, tá? E agora, ó, quando parar de escorrer a água, vai ficar a quantidade de água da semi-hidroponia parado ali, ó. E o que vai acontecer agora? A argila expandida que está dentro da água vai levar a umidade lá para cima, para as raízes de cima. Nota que não tem nenhum raiz tocando na água. Mas com o tempo essas raízes vão se adaptar à umidade e elas vão descer para cá, para dentro do vaso, tá? Então isso é semi-hidroponia. Aqui, ó, tem a plaquinha da planta, com o nome da planta, tá vendo? New Life. Eu só arranco aqui, ó, que ela já vem com uma cola. E aí eu pego uma outra plaquinha seca. Aqui eu vou aproveitar de uma outra planta, ó. E aí eu vou só grudar a minha etiquetinha aqui. Isso aqui não sai, ó. E aí eu já vou pôr aqui, ó, na minha plantinha, pra me saber, ó. Vendo? Você não perde nunca. Tá vendo como é prático esses vasos? Você não vai perder nunca a identificação. Nunca vai cair, você pode molhar. Nunca vai cair. Molhando a semi-hidroponia, quando você molha, você vai ter que molhar, vai molhando só aí o substrato, tá? Não precisa ficar molhando as folhas. Mas aquele dia que você passa a sua rega, uma rega uma vez na semana, você pode molhar tudo para dar uma limpada nas folhas. Mas ó, vai ter sempre água aqui, vai sempre levar umidade ali. Lembrando que essa coisa de você não regar todo dia na semi-hidroponia são com plantas que já têm raízes. Plantas que você acabou de fazer o replante assim, ó, que não tem enraizamento, você tem que continuar molhando até a raiz, ó, chegar lá no fundo do vaso, tá? Porque não adianta nada a raiz estar aqui em cima, sem nenhuma raiz, e você achar que essa água aqui vai levar a umidade para lá, que não vai, tá? Se a planta está sem raiz, você rega todos os dias até você ver que raízes chegaram próximo aqui da sua semi-hidroponia, tá? Dá super certo. Dá certo com todo mundo, vai dar certo para você também, tá bom? Então esse foi o vídeo de hoje, o vídeo aí de replante de plantas lá da Leonice. Eu mostrei o meu orquidário quase todo aí florido para vocês. Deus abençoe vocês, cuide da saúde, da paz, da tranquilidade de todos vocês. Orem por mim, orem por Micael, pela Leonice, por todo mundo do canal. E eu entrego aqui todo mundo nas mãos de Deus, e que Deus possa abençoar todos vocês. Beijo, tchau!